Olá, amigas e amigos. Hoje vai ser frango fricassé. Frango ou galinha fricassé. Okay. Eu tenho aqui um frango picado. Vou juntar alho, uma colher de chá de alho. E uma colher de chá pimenta da terra. Pimenta moída, e duas de massa de pimentão, duas colheres de chá. Quem não tiver, pode usar colher. Vou juntar vinho branco, mais ou menos. Um bocadinho de um coco. Logo eu mostro o resto dos ingredientes. Eu vou temperar agora, durante umas horas, e pode ser durante a noite. Mas ainda assim, dá tempo de tomar o sabor. Vamos ver. Ok. Agora eu vou tapar. E mais logo antes, eu faço a receita. Ok. Agora aqui numa panela, eu vou juntar um pouco de azeite. Vou deixar aquecer. Uma cebola média picada. Vou juntar também mais um pouco de alho. Vou refogar aqui um pouco, mais ou menos 2 minutos. Agora aqui vou juntar 2 colheres, mais ou menos, de polpa de tomate. Vou juntar mais uma. Vocês que passem a ser juntos, juntem um pouco de fio. Agora é aqui vou juntar o frango. Um quenó de frango, quem não quiser juntar não junte. Agora vou puxar isso aqui mais ou menos uns 5 minutos. Vou juntar também um pouco de açafrão.
me tapar e vou deixar fechar aqui. Em lume baixo. Aqui agora vamos juntar um pouco de água. Todo o dia chovendo. Todo o dia. De onde é que vão tanta chuva? De onde é? Eu nem sei como é que eu vou buscar uma salsinha lá fora. Que é preciso que é por aqui. A chover sem parar. Pronto. Eu agora vou deixá-la cozer. Mais ou menos uns 20 minutos. Depois eu mostro. O frango que está cozido, vou retirar daqui de molho para fritar. Agora o que eu vou fazer é vou fritar este frango, mas antes eu vou ralar este molho, eu vou fazer o molho, vou ralar, vou juntar uma gema de ovo e um pouco de sumo de limão. Depois então eu frito o frango e torno a vir para aqui para a panela. Este frango é muito, muito saboroso. Okay. Agora eu vou ralar o mousse e depois eu volto. É de ralar ou triturar. Ok. Já triturei o mousse. Agora tenho aqui uma gema de ovo e metade do limão. Vou espremer aqui o limão. Agora ponho a quantidade, porque há muita gente que não gosta de muito azeite. Porque não fica muito azeite. Mas podem pôr só um pouco, ou podem pôr um metade de sonho. Deu ali o meu limão. Vou juntar aqui ao molho. Se quiserem mais bastante, o molho mais grosso, juntem mais uma gema. Mas para mim está bom. Agora vou levantar a fervura. Prova-se como está de sal. Está muito bom. Tem o sabor de limão. A gente nunca sabe a consistência de molho até que ele ferva.
Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Já está fervente. A consistência é a mesma esta que eu quero. Não precisa mais do que isso. Depois de muito pronto, eu vou agora fritar o frango. Agora aqui na minha frigideira vou juntar o óleo. Vou deixar aquecer. Agora aqui vou fritar o frango. O outro está frio ainda. Vocês se levarem este frango, não se tira a pele, que o frango fica muito, muito seco. É mais diferente se vocês não quiserem comer o frango, a pele, vocês retiram. Eu vou fritar o frango e vou fazer mousse depois do frango. E para acompanhar com este frango, eu vou fazer um pouco de creme batata, que meu marido gosta muito, e pistais. Aí vocês fazem o que gostaram mais. Pronto, agora vou pôr o frango no molho, aqui na panela.
Mas já disse, eu fiz só um frango, passou para mim, para o meu marido. Já se sabe que ainda vai crescer daqui. Vou deixar ferver aqui um pouco, mais ou menos uns 2 a 3 minutos. Pronto, já fervei aqui mais ou menos 2 a 3 minutos. Vou juntar por fim um pouco de salsa. Okay. O nosso frango fricassé está pronto. Para soltar. Aqui está o nosso frango fricassé pronto. É uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Ok, muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Aqui está o prato de marido. Tem puré de batata, vegetais e o frango. O meu prato eu pus o frango por cima do puré de batata. O marido quis ao lado. Ok. Beijinhos.